Hmm.
Thank you.
Thank you.
texta. Não, já foi jogo com o outro. Ah, saí com uma prova do último. O primeiro set. E agora? Agora está. Um igual. Um igual? Não, não pode ser que ele não. Está 1-0 ou está 2-1? Ah, e um igual não. Deve estar 2-1. Sim. Para quem? Para o 2-1 ou para o outro? Para o 2-1. Tá. Para o Brandão.
Out.
estava valendo ou não. Nada por essa. Thank you.
Funciona lá no Saibrão, né, velho?